Olá, meus amigos e amigas. Estamos iniciando um novo livro no Reavivados por Sua Palavra. Estamos agora começando o livro de primeiro livro de Reis, capítulo 1 hoje. Perto do fim do reinado de Davi, tornou-se evidente a necessidade de que ele nomeasse um descendente para tomar seu lugar, para que assim o povo de Deus continuasse a ser liderado. Davi estava com idade avançada, e a sede de poder de seu filho Adonias mostrou que aquele era o momento para nomear o próximo rei de Israel. Nos primeiros versos, vemos um problema relacionado à saúde física do rei Davi. Não importava o quanto ele se abrigasse, ele não era capaz de se aquecer. Seus servos, percebendo o problema, decidiram procurar uma jovem para lhe prover calor corporal. Foi assim que eles trouxeram Abisague, a sulamita, que serviu e aqueceu Davi. E embora ela fosse muito bonita, eles nunca tiveram um relacionamento íntimo. Como era evidente, Davi não tinha mais vigor necessário para governar o povo. Então, seu filho Adonias se aproveitou da situação e tentou tomar o trono. Com o apoio de Joabe e do sacerdote Abiatar, começou a executar o seu plano. Reuniu carros, cavaleiros e pessoas que corressem à sua frente e convidou seus irmãos para um banquete. O rei Davi ignorava a situação completamente e o profeta Natan, que não estava de acordo com o que estava acontecendo, pois isso não era da vontade de Deus, aconselhou Batseba a entrar no quarto do rei para reivindicar o juramento que ele havia feito a respeito de deixar o reino nas mãos de seu filho Salomão. Batseba compareceu diante de Davi e lhe fez lembrar que ele havia jurado em nome de Jeová que o sucessor no trono seria seu filho Salomão. Então o profeta Natan confirmou que Batseba estava dizendo o rei Davi. E dessa forma, Davi começou os preparativos para proclamar Salomão como rei. Ele chamou os sacerdotes Zadok, o profeta Natã e Benaia para lhes dar instruções sobre a proclamação, os quais, após deixar sua presença, cumpriram fielmente as ordens do rei. Mas ao ouvir todo o alvoroço, Adonias e seus convidados perceberam o que estava acontecendo e temeram por sua vida. E é por isso que Adonias foi imediatamente para o altar de sacrifício. Em Êxodo capítulo 21, versículos 13 e 14, é mostrado que o suplicante devia se apegar às pontas salientes dos quatro cantos do altar e segurá-los em busca de proteção. Quando Salomão ficou sabendo que Adonias temia por sua vida e que havia se apegado às pontas do altar, mandou buscá-lo para terem uma conversa, poupando sua vida. Então o enviou de volta para casa. Isso nos deixa um ensinamento sobre o perdão e a misericórdia de Deus. Isso nos mostra que temos um Deus amoroso que sempre está disposto a nos dar o seu perdão. Esse capítulo nos ensina que Deus deseja que seu povo seja bem liderado e que Ele é quem coloca e tira reis. Sua soberania continua vigente ainda hoje. Deixemos que Ele reine em nossa vida, que Ele seja o nosso líder. Um ótimo dia para você e sua família.